próximo destino, 99, cuida de sua viagem com segurança e economia. Ao desembarcar, abra seu aplicativo da 99, usa o cupom GOL 22 anos para se deslocar com 25% de desconto nas categorias Top, Conforto ou Táxi. Conta com a 99.
Você vai tomar banho. Desejo a todos. Bom dia, tenha uma boa semana. Obrigado.